Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Coral51, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez galera, eu vou estar trazendo aqui para vocês um tutorial de como instalar Technic Platform para o Windows. E bom galera, eu estou trazendo esse tutorial aqui porque assim, eu vou começar a fazer alguma série desses mods que tem aqui. Por exemplo, ó, aqui tem TechKit, Hexit, Attack of Bitin, Technic Lite, TechKit Classic, Big Dig e Volts. Esses aqui são os mods principais dele, que não tem como excluir dele. E se você quiser ter outros packs de mods, só você vir aqui em Mod Packs e colocar Browse Me Mod Packs. Aqui ó, por exemplo, tem a Era do Futuro, tem o Official Crafting Dead e outros mods aqui. Tem muitos mods, como vocês podem ver aqui, são 2.936 páginas de Mod Packs. Bom, a maioria ainda está em desenvolvimento, ainda não lançou. Por exemplo, vamos colocar aqui a lenda de Redstone. Assim. Porque aqui ó, provavelmente muitos deles vão estar, tipo, esse é o nome aqui que eu coloquei. E muitos deles do lado vai estar escrito Unavailable. O que significa isso? É que, tipo, o criador que mandou ele pro site ainda não terminou de configurar ele e tal. E pra você perceber quando ele tá assim, é só você ir lá, tá vendo? Ó, não vai ter nenhum download. Esse daqui deve ter um download, mas tipo, é porque o dono deve ter passado pro amigo, sei lá, qualquer coisa aí. E bom, é isso que eu queria falar pra vocês que querem pegar outros modpacks sem ser só os originais do TechKit. E pra vocês baixarem o TechKit, vocês vêm aqui em download. Não precisa registrar no site ou fazer login. Vocês vêm aqui ó, depende da plataforma do seu PC agora. Eu estou ensinando isso aqui como baixar para o Windows, porque o meu PC é Windows. E se o seu PC for Mac, vocês colocam Mac aí. Se o seu PC for Linux, vocês colocam Linux. Se o seu PC for Windows, colocam Windows. Bom, e para você baixar isso daqui, você precisa de Java. Então, se vocês não tiverem Java, eu vou estar deixando o link do download na descrição. E o site também eu vou estar deixando aí pra vocês. E bom, é porque eu estou fazendo tutorial aqui, porque eu vou começar uma série. Bom, como eu já falei, mas eu esqueci de falar um negócio, é que vocês clicam aqui em download, ó. Aí começar a baixar, esperem um pouco. Aqui eu não sei, eu tô querendo a opinião de vocês, tipo, de qual mod vocês querem que eu faça o tutorial, deixem aí nos comentários. E pra quem é novo no canal aí, meu canal também é novo, pra quem não sabe o que eu vou estar fazendo, eu vou estar fazendo tutoriais e gameplays, não só de Minecraft como outros jogos. Se vocês querem aprender alguma coisa que vocês não sabem, não encontrou um vídeo no YouTube que agrada em vocês, como ajudar, vocês podem me deixar nos comentários, eu vou tentar ajudar o máximo que eu posso. Se eu não conseguir fazer o tutorial, eu provavelmente não vai estar no canal, vocês vão ver. Bom, aí vocês viram ali que baixou, tá, veio aqui do lado, vocês clicaram, aqui vai aparecer executar. E aqui não tem nenhum vírus, tal, pode executar assim, normal. Vai aparecer o símbolo dele, podem fechar essa página. E bom, vocês vão logar a conta do seu Minecraft aqui. Por exemplo, o meu é Korov51. Korov51, não. Desculpe. Ó, por exemplo, o meu é assim, é só um exemplo, korov@gmail.com. Aí vocês colocam sua senha, logicamente esse daqui é original, não tem. Bom, por exemplo, se vocês quiserem que eu faça um vídeo ensinando como baixar o craqueado, vocês podem deixar nos comentários falando. E aqui está, galera. E, tipo, é muito simples baixar, vocês viram que foi super rápido. E, ó, aqui tem os mods que eu falei, ó, Yogbox, que é um mod bem legal. Aqui o TechKit, Big Dig, Volts, Attack of Bitin, que é um bando de mods junto. Realmente eu nunca vi, tipo, eu nunca vi 109 mods num só pack. Ah, aqui tem Hexit, que é o que eu tava pensando em fazer a série. E bom galera, é isso. E foi um tutorial bem rápido. Eu vou estar deixando ele. Quer dizer. Ah, esquece.
Bom, eu vou estar ensinando aí agora também como é que coloca ele para área de trabalho. Vai demorar menos do que 10 segundos. É só vocês fecharem aqui que você não pode transportar ele para área de trabalho. Enquanto ele estiver aberto, vocês vêm aqui na pasta. Bom, galera, continuando aqui, eu dei um corte rapidão porque meu irmão veio aqui no quarto fazer um pouco de barulho. E, bom, aí vocês vêm aqui. Aqui tem. Ó, aqui vai estar o seu download Technic Launcher. E vocês vêm aqui e arrastem ele para área de trabalho. Coloquem. Ó, o meu já tá aqui, mas. Ó, vou tirar ele daqui só pra vocês verem. Vamos presumir que os seus não tem, o de vocês deve estar assim. Ó, aí vocês pegam ele, segurem o mouse nele e arrastam para área de trabalho. É simples, é um atalho. Daí é só vocês virem aqui, dar dois cliques. Esperem. E tipo, se não tiver logado, vai aparecer pra você colocar a conta do seu Minecraft. Não, não é a conta do site, é do Minecraft. E clicar, e vocês selecionarem o mod que vocês querem aqui e clicar em play. Vai baixar o mod e vai iniciar ele logo depois. Bom, então é isso aí, galera. É isso que eu queria falar só. Esse foi um tutorial, o primeiro tutorial aí que eu tô testando fazer. Deixem seu like aí, se inscrevam no canal se quiserem ver mais tutoriais como esse. Eu espero ter ajudado vocês, porque sinceramente nunca fiz um tutorial, então é a primeira vez. Então é isso. Obrigado aí pra vocês que terem assistido aqui até o final comigo. Obrigado aí, então, falou!